O vento vinha do norte, frio e carregado de poeira vermelha. O céu, antes dourado como couro gasto de uma sela, agora se partia em trovões. Sobre as colinas áridas de Wyoming, o velho rancho se erguia sozinho, uma cabana de tábuas escuras e janelas que rangiam com o peso do tempo. Lá dentro, um homem mexia o fogo, o rosto marcado pelo sol e pela solidão. Chamavam-no de o batedor nos tempos de guerra. Agora, ninguém mais o chamava de nada. Vivia afastado de todos e, de certa forma, de si mesmo. O som da chuva era o único diálogo que ainda lhe restava. Quando o primeiro relâmpago cortou o céu, ele ergueu o olhar e pensou que aquilo parecia um presságio. O deserto não costumava chover, e quando chovia, algo sempre vinha junto. Pegou o rifle que descansava encostado na parede, por costume e instinto. Não esperava visita. Ali, ninguém passava sem motivo. O cheiro da terra molhada começou a invadir o ar, e logo o barulho de cascos, ou talvez passos, e misturou-se ao som da tempestade. Abriu a porta com cautela. A chuva caía pesada, transformando o chão em lama espessa. Foi então que a viu. Uma silhueta pequena, coberta de barro e medo. A mulher tremia, os cabelos colados ao rosto, a pele morena reluzindo sob o relâmpago. Ela olhou para ele, e sua voz saiu entrecortada, quase engolida pelo vento. Por favor, deixe-me ficar em seu rancho até que a chuva passe. O cowboy permaneceu imóvel por um instante. Havia algo nos olhos dela que o fez lembrar de dias que ele queria esquecer, e campos queimados, aldeias destruídas, ordens que ele cumprirá sem entender. A vida ensinara que qualquer olhar pode esconder perigo, mas também verdade. A senhora está longe de casa, e murmurou ele, com a voz rouca. Ela não respondeu. Apenas baixou o rosto, o corpo curvado de cansaço. Ele hesitou. A mente dizia não, mas o coração, em aquele velho cavalo teimoso, ainda lembrava o que era a compaixão. Deu um passo para o lado e fez um gesto com a cabeça. Entre. Ela cruzou a soleira e se aproximou do fogo. A luz das chamas dançava sobre o rosto dela, revelando marcas antigas, e não apenas de luta, mas de sobrevivência. As roupas rasgadas e os pés descalços contavam histórias que as palavras não ousariam repetir. O cowboy tirou o chapéu e o colocou sobre a mesa. Ficou um tempo observando-a em silêncio. A chuva tamborilava no telhado, o vento batia nas frestas da porta. Aquele som repetitivo parecia medir o tempo entre a desconfiança e a pena. Há café, se quiser, e disse ele, por fim. Ela assentiu com um leve movimento de cabeça. Sentou-se devagar, estendendo as mãos em direção ao fogo. Quando o calor tocou sua pele, suspirou, e por um breve instante, o velho cowboy achou que viu um sorriso. Agradeço, e disse ela. Não pedi abrigo por muito tempo. Só até o céu se acalmar. Ele encheu 2 canecas de ferro e se aproximou. A chuva é coisa que vem quando o deserto precisa lembrar que ainda é vivo. Mas às vezes ela traz mais do que água. Ela o olhou, sem entender se aquelas palavras eram aviso ou poesia. O deserto, murmurou ela. Ele não perdoa os fracos. Ele deu um meio sorriso, amargo como o café. Nem os fortes. Por um instante, ficaram apenas o crepitar do fogo e o som da tempestade. O cavalo lá fora relinchou, inquieto, como se sentisse algo que os dois ainda não sabiam. O cowboy se levantou e foi até a janela. Lá fora, o horizonte se perdia num manto cinzento. Relâmpagos riscavam a escuridão, e o deserto parecia respirar, e vivo, ameaçador. Ele encostou a mão no vidro frio e pensou em voz alta, quase num murmúrio. O deserto às vezes traz anjos, e às vezes, armadilhas. Quando olhou de novo para o reflexo da mulher, o coração pesou no peito. Aquela noite ainda não tinha mostrado tudo o que guardava. Porque o deserto, ele sabia bem, nunca fazia nada por acaso. A tempestade se alongou pela tarde, e o céu permaneceu pesado, do mesmo tom ocre do barro que cobria os campos. Dentro da cabana, o som da chuva era constante, como se o próprio deserto respirasse.
O fogo crepitava no centro da sala, lançando sombras que dançavam nas paredes gastas. A mulher permaneceu em silêncio. Tirou o xale molhado e o estendeu sobre uma cadeira, depois se aproximou do fogo. A luz alaranjada tocava sua pele, revelando marcas antigas, e não apenas feridas, mas memórias. Os cabelos negros ainda pingavam, e o vapor subia como se a própria tempestade quisesse escapar dela. O cowboy a observava de longe, sentado à mesa, limpando o rifle com movimentos lentos. O som metálico se misturava ao estalar da lenha. Ele não fazia perguntas. Não por falta de curiosidade, mas porque sabia que, no Oeste, cada pergunta tinha um preço e, às vezes, a resposta era uma bala. Do lado de fora, o cavalo bufou e bateu os cascos no chão enlameado. A mulher olhou pela janela, os olhos fixos no animal. É bonito, e murmurou ela. Um Mustang das planícies, respondeu o cowboy, sem erguer o rosto. Não gosta de ninguém. Ela sorriu, cansada. Os fortes raramente gostam de companhia. Ele levantou o olhar, surpreso com a firmeza nas palavras dela. Havia algo na maneira como falava, e uma mistura de sabedoria e tristeza que o desarmava. O cheiro de chuva misturado ao da lenha queimando enchia o ar. O cowboy respirou fundo. O Oeste ainda tinha esse dom em fazer um homem sentir culpa e paz no mesmo suspiro. Fugindo de alguma coisa? Perguntou, enfim. Ela hesitou, fitando as chamas. De homens maus. A resposta veio seca, sem detalhes, sem explicações. Ele não insistiu. A voz dela carregava um peso que ele reconhecia e o de quem já viu demais. Aqui não costumam vir muitos homens, disse ele, servindo mais café. Só fantasmas. Ela ergueu os olhos para ele e aceitou a caneca. Suas mãos tremiam ligeiramente, não de frio, mas de lembrança. Então estou segura, e respondeu. Os fantasmas já me conhecem. O cowboy desviou o olhar. A frase ficou suspensa entre os dois, como um fio de fumaça. Por um tempo, apenas o som da chuva preencheu a sala. O fogo crepitava, e o vento gemia nas frestas da madeira. Ele percebeu que o cavalo lá fora se acalmara, talvez sentindo que o perigo, por enquanto, se recolhera. A mulher se levantou e começou a ajudar, sem ser mandada. Pegou um pano, limpou a mesa, colocou lenha no fogo. O cowboy a observava, tentando entender o motivo de sua presença. Era uma estranha, sim, mas havia algo nela que lembrava as mulheres que o Oeste levou cedo demais, fortes, silenciosas, como parte da terra. Quando ela começou a cantar, ele parou de respirar por um instante. A melodia era lenta, triste, quase uma oração. Uma canção lacota, cheia de ecos antigos, notas que pareciam vir do próprio vento. O cowboy fechou os olhos e deixou o som o atravessar. Cada palavra, mesmo incompreensível, dizia algo que ele reconhecia, perda, luto, resistência. Quando a voz dela se calou, o silêncio pareceu ainda mais profundo. Ele falou baixo, olhando para o fogo. Já ouvi essa canção antes, há muito tempo, perto do rio Palder. Ela o fitou. O exército passava por lá, não passava? Ele assentiu lentamente. Passei. E deixei coisas que nunca mais pude pegar de volta. Ela desviou o olhar, mas o som do fogo preencheu o que as palavras não disseram. Ele recordou então as ordens frias dos oficiais, as aldeias queimadas, os gritos de mulheres e crianças. Recordou o cheiro da pólvora, o sangue misturado à neve. E ali, diante daquela mulher, o peso da culpa caiu novamente sobre ele como uma tempestade que nunca cessou. Fiz o que mandaram, disse, com voz rouca. Mas às vezes, quando o vento sopra do norte, ainda ouço os tambores. Ela se aproximou um pouco mais, o rosto iluminado pelas chamas. O vento não mente. Ele só lembra. O cowboy levantou o olhar e encontrou o dela. Foi um instante breve, mas profundo, e o tipo de silêncio que diz mais que 1000 confissões. Dois mundos quebrados, ligados pela mesma dor. A noite avançava.
A chuva começou a diminuir, mas o vento ainda assobiava nas colinas. A mulher ajeitou um cobertor no chão, junto à lareira, e deitou-se ali, sem pedir permissão. O cowboy ficou sentado, olhando o fogo. A cada estalo da lenha, via o rosto dela mudar nas sombras, e às vezes uma sobrevivente, às vezes um presságio. Do lado de fora, o trovão rugiu distante, e por um momento, o som pareceu se misturar a outro ritmo, em grave, cadenciado, como tambores ecoando ao longe. Ele franziu o senho, ergueu o olhar para a janela. O deserto estava escuro, imenso, e o vento trazia um murmúrio que fazia arrepiar até os ossos. Enquanto a mulher dormia, o cowboy ficou ali, imóvel, o rifle sobre os joelhos, ouvindo o que parecia o chamado de um passado que nunca o deixará em paz. E em algum ponto além das colinas, entre relâmpagos e ecos, o som dos tambores continuava, e lento, paciente, como se o próprio deserto o estivesse avisando e a tempestade ainda não acabou. A manhã chegou sem pedir licença. O sol tentava furar as nuvens pesadas que ainda cobriam o céu, mas a luz vinha fraca, esbranquiçada, como se o dia tivesse medo de nascer. O chão em volta da cabana estava encharcado, e o ar trazia aquele cheiro agridoce de terra molhada e solidão. O cowboy saiu cedo, antes mesmo de o fogo apagar. Passou a mão na barba por fazer e puxou o chapéu para a testa. O cavalo mascava um pouco de feno, inquieto, olhando para o horizonte. O animal sempre percebia as coisas antes dos homens. Foi quando o cowboy viu marcas na lama, espalhadas em todas as direções. Pegadas. Muitas. Algumas mais fundas, outras leves, e mais todas recentes. Havia cascos também, e o rastro inconfundível de pés descalços. Ele se abaixou, tocou a terra e sentiu o frio subir pelos dedos. Maldição, murmurou, olhando em volta. O deserto, silencioso como uma igreja abandonada, parecia observá-lo. Quando voltou para dentro, a mulher estava acordada, sentada junto à lareira, olhando o fogo como se conversasse com ele. Há pegadas lá fora, e disse ele, direto. Muitas. Ela não respondeu. Apenas fechou os olhos, e uma lágrima escorreu pelo rosto. Eles a estão procurando, não é? Insistiu ele. Quem são? Por um momento, o silêncio foi o único som na cabana. Depois, ela falou com voz baixa, sem erguer o olhar. Fugi de um acampamento Lakota. Desobedeci. O cowboy a fitou, o semblante endurecendo. Desobedeceu o quê? Ela respirou fundo, tentando conter o tremor na voz. O chefe queria que eu me casasse com um homem cruel. Um guerreiro que matou o meu irmão. Disse que era a vontade dos espíritos, mas não era. Eu fugi na noite em que a lua morreu. O cowboy sentiu o estômago se apertar. Ele já vira guerras começarem por motivos menores. Então é isso, e disse, baixo. Você trouxe a guerra para minha porta. Ela ergueu os olhos, e neles havia algo entre tristeza e coragem. Eu trouxe a verdade, não a guerra. Verdade nenhuma vale a vida de um homem, respondeu ele, amargo. Ela se levantou devagar, os pés nus tocando o chão frio. O risco é viver, e disse, olhando firme para ele. O medo é morrer antes disso. O silêncio que seguiu foi pesado, quase sólido. O cowboy desviou o olhar. Tinha vivido tempo demais entre homens que só obedeciam ordens, que trocavam o que sentiam pelo que mandavam sentir. E agora, diante daquela mulher, percebia o quanto se esquecera de ser humano. 1000 guerreiros podem estar atrás de você, e murmurou. 1000. Que venham, e respondeu ela. Não há prisão pior do que viver sem liberdade. Ele não sabia se admirava ou temia aquela mulher. Suspirou, foi até o canto e começou a preparar mantimentos, feijão seco, carne salgada, munição. Cada movimento era uma forma de calar o que sentia. Ela se aproximou, observando-o em silêncio. Vai fugir? Perguntou. Ele negou com a cabeça. Não corro mais. Já corri o bastante por uma vida inteira. Então por que prepara tudo isso?
Porque o oeste não perdoa quem fica parado. Ela sorriu, um sorriso leve, quase imperceptível. Você fala como um homem cansado. Sou. Ele olhou para ela. Cansado de ver o deserto engolir os bons e deixar os ruins vivos. Ela se aproximou mais, e por um instante, o fogo refletiu nos olhos dela. Então me deixe lutar ao seu lado. Ele riu, sem humor. Já lutei por causas que nem eram minhas. E agora? Perguntou ela. Por que luta? Ele não respondeu. Apenas puxou o rifle, verificou o tambor e o colocou sobre a mesa. O som seco do metal ecoou na cabana, como um presságio. O dia passou lento. Nenhum dos dois falou muito. Do lado de fora, o vento começava a mudar de direção. As nuvens vinham do norte, e com elas, o eco distante de algo que parecia um trovão, mas não era trovão. No fim da tarde, o cowboy subiu até uma pequena elevação atrás da cabana. De lá, podia ver as colinas se estendendo até o infinito. O horizonte, antes silencioso, agora pulsava. Pontos laranja piscavam na distância e fogueiras. Várias. Talvez dezenas. E então, ele ouviu um som grave, ritmado, vindo do norte. Um batimento que se misturava ao do próprio coração. Tambores. Não havia dúvida. Estavam se aproximando. O cowboy ficou imóvel, observando as colinas. As fogueiras aumentavam, espalhando-se como estrelas no chão. O vento trazia o cheiro de fumaça e algo mais, e uma energia antiga, viva, que o fazia lembrar dos dias em que ele próprio marchava contra aqueles sons. Agora, ele estava do outro lado da história. Quando desceu, a mulher estava à porta, os cabelos soltos, o olhar fixo no horizonte. Eu sabia que viriam, disse ela. O deserto sempre cobra o que é seu. Ele a encarou, o rifle pendurado no ombro. E o que é seu, afinal? Ela respirou fundo. A chance de não ser escrava de ninguém. Nem de homem, nem de tradição. O cowboy a olhou por um longo instante. Algo dentro dele se partiu e se reergueu ao mesmo tempo. Pegou a sela, ajustou as armas, e falou. Então vamos nos preparar. Enquanto o sol descia atrás das montanhas, o som dos tambores cresceu. Ritmado. Constante. Como se o coração do deserto batesse mais rápido. O fogo do crepúsculo refletia nas armas, nos olhos deles, e no medo que já não podiam esconder. A mulher se ajoelhou ao lado do fogo e começou a cantar, a mesma canção triste da noite anterior. O cowboy ficou imóvel, escutando. Não entendia as palavras, mas sentia o significado. Era o canto dos que esperam, dos que sabem que o perigo é certo, mas enfrentam mesmo assim. O vento soprou forte, espalhando cinzas no ar. O cowboy olhou para o horizonte uma última vez antes que a noite tomasse tudo. E então, com a voz grave e cansada, o narrador deixou cair as palavras que o vento levou consigo. O deserto nunca dorme, apenas observa quem está prestes a cair. A noite caiu sobre o deserto como um manto de carvão. O vento cessara, e o silêncio parecia mais profundo do que nunca. O cowboy e a mulher ficaram lado a lado, em frente à cabana, observando o horizonte engolir o último rastro de luz. O som dos tambores já não era eco distante, e vinha de perto, pesado, constante, como o bater de 1000 corações em marcha. O cavalo relinchou, inquieto. Os pássaros que dormiam entre os galhos secos fugiram em revoada. O cowboy passou a mão no cano frio do rifle e inspirou fundo. Eles chegaram, disse, sem olhar para ela. A mulher apenas assentiu, os olhos fixos na escuridão. Nenhum medo, apenas resignação, e como quem já esperava o destino bater à porta. O primeiro som foi o dos cascos. Lento no início, depois crescendo até encher o vale. Os cavalos surgiram no alto da colina, formando uma linha de sombras contra o céu. Tochas se acenderam, uma por uma, e o deserto foi tomado por uma luz vermelha e dançante. 1000 guerreiros Lakota cercaram a cabana num círculo perfeito,
como uma parede viva. O som de suas montarias, o farfalhar das penas e o estalar das cordas de arco compunham uma sinfonia antiga em a música da vingança e da honra. O cowboy manteve-se imóvel. O rifle estava pronto, mas o coração pesava. Ao lado dele, a mulher respirava devagar, firme, o olhar voltado para os rostos que se destacavam no fogo. Do meio do círculo, um cavaleiro avançou. Um homem alto, coberto com um manto de pele de lobo, o rosto pintado de vermelho e preto. Seus olhos eram como a própria noite, sem fundo, sem perdão. Ele desceu do cavalo, pisou a terra e se aproximou lentamente. O som do fogo crepitando foi o único ruído. Parou a poucos passos do cowboy e o fitou em silêncio. O cowboy sustentou o olhar. Não havia bravata nem arrogância, apenas cansaço. Eu não vim para lutar, e disse ele, a voz rouca, arrastada. Nem para tomar o que é de vocês. O líder não respondeu. Seus olhos se desviaram para a mulher. Ela deu um passo à frente, o corpo ereto, e falou em Lakota. As palavras fluíram rápidas, carregadas de emoção. O cowboy não entendia o idioma, mas compreendia o peso. O tom dela não era de súplica, era de verdade. Falava como quem confessa e desafia ao mesmo tempo. As chamas das tochas refletiam em seu rosto, e por um instante, parecia mais espírito que carne, e uma força antiga, feita de terra e vento. O líder escutou sem interromper. Quando ela terminou, abaixou a cabeça, como quem honra o que ouviu. O cowboy, ainda sem saber o que havia sido dito, sentiu o coração apertar. Olhou para os guerreiros ao redor e jovens, fortes, com o mesmo fogo nos olhos que ele vira décadas antes, quando ainda servia o exército. E a lembrança veio como um golpe. Viu as aldeias queimadas, os gritos das mulheres, os rostos pintados correndo entre a fumaça. Lembrou-se das ordens que seguirá, das mortes que fingira esquecer. Ali, diante daqueles guerreiros, ele sentiu o peso de séculos inteiros de culpa. Baixou o rifle devagar. Depois tirou o chapéu. A voz saiu cansada, rouca, quase um sussurro. Ela é livre. A chuva passou. O vento soprou fraco, como se o deserto tivesse parado para ouvir. Por um longo instante, ninguém se moveu. As tochas tremulavam, projetando sombras longas sobre o chão. O líder encarou o cowboy mais uma vez, e então ergueu a lança, apontando-a para o céu. Um grito ecoou, e logo os guerreiros responderam em uníssono. As tochas foram erguidas, e o som dos cascos começou. Um a um, os Lakota viraram os cavalos e desapareceram na escuridão, levando consigo o trovão de 1000 patas. O círculo se desfez como fumaça. A mulher ficou parada, olhando o vazio que restava. O cowboy ainda segurava o chapéu junto ao peito. Não sabia se devia agradecer ou lamentar. Tudo o que sabia era que o perigo passará, e, junto com ele, algo dentro dele também havia ido embora. A mulher se virou para ele. Os olhos brilhavam com o reflexo distante das últimas tochas. Eles vieram buscar justiça, e disse. E encontraram respeito. O cowboy assentiu. O deserto ensina isso, e às vezes, o respeito é o que sobra depois que tudo se perde. Ela sorriu em um sorriso pequeno, cheio de gratidão e tristeza. Você podia ter me entregado. E de que adiantaria? Respondeu ele. Já derramei sangue demais para acreditar em redenção pela força. Ela deu um passo em direção a ele, e por um instante, pareceu que diria algo. Mas não disse. Apenas olhou fundo nos olhos dele, como se gravasse aquele rosto para sempre. A lua apareceu entre as nuvens, prateando o deserto. O vento voltou a soprar, trazendo consigo o cheiro distante de terra molhada. Pouco depois, a mulher entrou na cabana. O cowboy permaneceu do lado de fora, ouvindo o silêncio que restou. Não dormiu naquela noite. Ficou sentado na varanda, o rifle apoiado nos joelhos, olhando as colinas que ainda fumegavam sob o luar. Quando o primeiro sinal de amanhecer pintou o horizonte, percebeu que ela já não estava lá.
O cobertor dobrado junto ao fogo era o único vestígio. Nenhum bilhete, nenhuma palavra. Ele se levantou devagar, caminhou até a porta e olhou para o leste. O deserto se estendia infinito, dourado, e no meio dele havia apenas o som distante do vento. Colocou o chapéu, apertou o cinto e murmurou. Algumas almas pertencem ao deserto, e só param quando encontram o vento certo. O sol nasceu por inteiro, iluminando o rancho e o velho cowboy. Ele permaneceu imóvel, deixando o calor do novo dia tocar o rosto. E naquele instante, teve a estranha certeza de que, onde quer que ela estivesse, o deserto ainda a seguia, e o vento também. O tempo passou como o vento que nunca para e muda de direção, mas nunca se detém. As colinas ao redor do rancho agora estavam cobertas por gramíneas douradas, e as árvores que um dia eram apenas galhos secos haviam aprendido a florescer. O velho cowboy sentava-se na varanda todas as tardes, o chapéu gasto repousando sobre o joelho, o olhar perdido no horizonte. O sol ainda se punha no mesmo ponto, tingindo o deserto de cobre e sangue. Às vezes, o som do vento trazia lembranças, vozes antigas, risadas, trovões. Naquela tarde, 2 garotos, e filhos do rancheiro vizinho, estavam sentados a seus pés. Ouviam em silêncio, com os olhos brilhando, enquanto ele contava uma história que parecia ter sido tirada do próprio coração do deserto. Então, ela foi embora? Perguntou o menor, com a inocência de quem ainda acredita que tudo tem um final feliz. O velho sorriu, sem pressa. Foi. Respondeu ele, olhando para o horizonte. Partiu antes do sol nascer. Nem pegadas deixou. Os meninos se entreolharam, intrigados. E o senhor nunca mais viu ela? O cowboy demorou a responder. Passou a mão pelo rosto marcado pelo tempo e riu baixo, como quem conversa com um fantasma amigo. Não, nunca mais a vi. Mas às vezes, nas madrugadas de chuva, juro que ouço o canto dela entre os trovões. Um canto triste, bonito. Como se o vento carregasse as palavras que o tempo não quis apagar. O silêncio tomou conta da varanda. Só se ouvia o farfalhar das folhas e o render suave da cadeira de balanço. Sabe, garotos, continuou o velho, muita gente por aqui acha que coragem é atirar mais rápido. Que ser homem é não ter medo de nada. Mas o Oeste me ensinou outra coisa, e a bondade é o ato mais perigoso que existe, e o mais necessário também. Os meninos ficaram imóveis, absorvendo cada palavra. Naquela noite, disse ele, olhando o deserto, eu podia ter puxado o gatilho. Podia ter salvo minha pele e deixado o resto arder. Mas o que teria sobrado de mim depois disso? A mulher da chuva me ensinou algo que nenhum general, nenhum padre, nenhum patrão me ensinou: o medo não é o que mata o homem, é o que o impede de viver. Uma brisa leve soprou, levantando a poeira do chão. O velho se calou por um instante e olhou para o horizonte. Parecia ouvir algo distante, talvez tambores, talvez apenas o coração do deserto batendo devagar. O deserto não guarda rostos, e murmurou ele, mais para si do que para os garotos, mas nunca esquece gestos. Os meninos ficaram quietos. O mais velho, com o olhar sério demais para a idade, perguntou: o senhor acha que ela ainda está viva? O cowboy sorriu, mas seus olhos se perderam longe. Acho que o deserto não leva ninguém, só muda o caminho por onde o vento sopra. Levantou-se devagar, caminhou até o batente da varanda e olhou o sol mergulhar atrás das colinas. Por um instante, parecia o mesmo homem de décadas atrás, infirme, solitário, cheio de histórias que o tempo não conseguiu apagar. O som dos grilos encheu o ar, e o céu começou a se pintar de roxo e dourado. O velho cowboy colocou o chapéu, respirou fundo e disse, quase num sussurro: quando o vento leva um eco, é porque ele ainda quer ser ouvido. Os meninos ficaram observando em silêncio, até que a noite tomou conta de tudo. A câmera imaginária se afasta. O rancho fica pequeno diante do imenso mar de areia e luz. O vento sopra entre as colinas, levando consigo o eco de um canto esquecido, misturado ao som distante dos tambores. E lá no horizonte, onde o sol e o deserto se tocam,
O tempo parece parar por um instante só para ouvir a história de um homem, uma mulher e um vento que nunca cansou de soprar. Mensagem final, CTA. Se essa história tocou seu coração, deixe seu like, comente o que o deserto sussurrou para você. E se inscreva no canal para ouvir mais vozes esquecidas do Velho Oeste. Cacto Cara com Chapéu de Cowboy.